Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I... Bom, vou começar pela peça do bolso. Ó, essa pecinha aqui que a gente tem que encaixar o zíper. Então tem o zíper a metro, que eu cortei aqui um pouquinho maior. Tem o meu passante, que eu vou colocar aqui depois. Deixa eu ver qual que eu vou escolher aqui. Então, ó, aqui eu tenho a parte externa e a parte do forro, tá? Aqui eu tenho nylon 600 ou Duratran e Bagun. Aí você pode usar filet, qualquer outro material para forro. Vou colocar direito com direito aqui do zíper com o tecido e direito com direito dos tecidos, tá? E fazer uma costura aqui. Então eu vou acertar as bordas. A linha que eu tô utilizando é essa linha aqui, ó. Linha de bordado, tá? Aqui eu tenho a linha 100% poliéster. Tô usando agulha 18. Agora eu vou abrir. Deixar tecido com tecido. Vou puxar bem aqui e vou pespontar. Vou deixar bem certinho aqui a borda do tecido e vou pespontar aqui pela minha peça externa. Fazer um pesponto bem rente à borda de montagem. Ó, vai ficar assim o pespontinho, tá vendo? Forro e na parte externa. Aqui eu vou colocar o direito do forro no direito desse aqui. Só que esse de baixo, ele já tem uma altura que pega da base, né, até a parte de cima do zíper. Eu cortei isso aqui agora, tá? Porque depende da largura do zíper que você vai usar. Então, eu acerto direitinho as margens e costuro aqui em cima, bem na bordinha. Vai ficar aqui. Porque aqui vai ser o meu bolso, tá? Essas duas partes aqui vai ser o fundo do meu bolso. Agora eu vou pegar a parte de cima da minha tampinha, olha, com o material externo. Vou encontrar o meio. Vou botar bem aqui assim, ó. Não precisa nem dar um pique, porque ele vinca direitinho aqui no meio. Vou tirar como referência a borda do tecido e não do zíper, tá? Então vou juntar aqui as bordinhas, ó, do tecido. Bem aqui nesse meio eu marco, que é onde eu vou casar aqui a minha tampinha. Aqui é o meio, vou colocar direito com direito. E aqui eu passo uma costura. Agora eu jogo pra cima. E vou fazer um pesponto aqui, rente à borda de montagem, igual eu fiz aqui. Tá ficando assim. Então aqui embaixo eu tenho três camadas. O forro direito com direito. E aqui em cima eu tenho uma camada. Agora eu já vou encaixar o cursor aqui do meu zíper. Até que não foi tão difícil. Aqui eu vou reservar a parte da frente. Vou pegar o canal do zíper, que são essas duas partes aqui, ó. Que tem externo e a parte principal. Vou cortar um zíper maior do que essa medida, para poder facilitar o encaixe do cursor. E vou fazer o sanduíche de zíper direito com direito, o forro por cima. Então vai ficar direito com direito do zíper com a parte externa e direito com direito do forro com a parte externa. Ó, fiz um lado, vou abrir e pespontar. Puxo. Hum.
um lado, agora o outro. Feito com direito. E aqui, deixar rente aqui os dois lados. Agora eu vou colocar o cursor de novo aqui. Ok. Canal do zíper pronto. Eu vou estar utilizando esse rolo aqui, ó, de alça. Essa daqui é a parte da limpeza da peça, que vai ficar com o avesso para cima. Aqui eu tenho um bolsinho que eu cortei no bagum. Então, eu vou posicionar ele bem aqui, olha, no meio, certinho. E vou vir dobrando ele. Aqui onde tem essa abertura vai ser o meu fundo, tá? Então, essa parte aqui que tinha dobra, ó, já ficou com acabamento, tá? Não precisa fazer bainha nem nada. Então, tem um bolsinho miudinho aqui na parte de dentro. Agora, eu vou pegar aqui minha peça principal, avesso pra cima. Vou colocar agora avesso com avesso, tá? Porque agora eu vou fazer a limpeza final. Vou colocar aqui uns grampinhos pra poder não sair do lugar. Eu vou fazer uma costura de segurança antes de... Vou fazer pelo direito. Antes de aplicar ao vivo, pra não correr riscos... E pra dar uma paradinha aqui, caso seja necessário, vai ser, que eu tô já vendo aqui, né? Agora eu vou vir com o vivo de bolsa. O ideal é que tenha uma sapatilha, calcador pronto, é próprio pra vivo. Mas dá pra pregar com o calcador de um pé só. Tá, que é o de zíper. Eu vou pegar um pedacinho só para cobrir a emenda. 4x4, que eu vou colocar bem aqui no centro, aqui, ó, na parte de baixo. Vai ficar aqui, ó. Ok? Porque aí depois eu venho e faço isso. Agora eu vou pegar o meu vivo e vou passar em todo o contorno. Eu comprei acho que por R$19,90, alguma coisa assim. Como eu vou estar utilizando o calcador de um pé só, e ele tem a parte vazada do lado de cá, quando eu colocar o meu vivo, eu tenho sempre que passar a agulha nesse ladinho aqui. Tá vendo aqui, ó? Pra que ele consiga costurar bem rente o volume. Eu vou deixar aqui, olha, o meu acabamento no meio, na parte de baixo, pra cima, ó, direito com direito. E aí eu vou começar a costurar. Então, eu vou ter que costurar com a peça pra esse lado aqui. Pra que eu consiga fazer com que a minha agulha... passe desse lado aqui. Esse meio que do lado contrário que eu costumo costurar, porque eu sempre coloco a minha peça pra fora da máquina. Aí eu preciso aqui, ó, já começar fazendo uns piquezinhos, porque senão eu não consigo encaixar na volta. Aí, ó, pra esconder essa uniãozinha aqui, eu jogo pra baixo. Ó, aqui eu já tenho o meu bolso forradinho, né, que a gente fez em duas camadas. E aqui atrás tem o bolsinho interno. Eu vou fazer agora o mesmo processo do vivo na parte de trás. Só que eu vou te dar só uma dica aqui, olha. Eu cortei, eu tive que cortar de novo. Vou fazer o mesmo processo do vivo na parte de trás do corpo da bolsa,
Só que eu sugiro que você só corte essa peça depois que você terminar, pelo menos, de pregar o zíper na parte da frente. Porque como acrescenta essa margem aqui do zíper, a peça cresce, tá? Então, se você contar só com a parte essa e essa, a sua peça vai ficar menor. Então, eu tive que cortar outra porque tava menor, tá? Então, só fica a dica aí pra você não gastar material. Vou colocar o vivo, cortar de novo aqui mais um pedacinho de acabamento. Vou fazer na parte de trás. Só que eu vou fazer uma costurinha de segurança primeiro, né? Aqui até com esse pé calcador aqui mesmo, pra poder eu pregar o vivo com a peça firme. Bom, como eu já fiz outras bolsas e isso aconteceu, antes de costurar o fole e fazer toda a finalização do canal do zíper, eu gosto de medir aqui, ó, com a fita em pé, o contorno de onde eu quero que pegue o zíper. Porque pode ser que dê diferença, principalmente depois que coloca vivo, e a peça pode dar uma encolhidinha, então eu meço aqui pronto. Eu tenho aqui, ó, 28 centímetros, vou colocar 29, e aí eu vou marcar aqui o meio. Posso marcar o meio aqui também, ó. Vou marcar aqui o meio. Ó, vou caminhar com ele até aqui. Eu vou marcar. Então, eu vou tirar essa quantidade aqui dos dois lados. Então, meu canal do zíper, meu zíper, ele vai ter esse caminho aqui, só dessa parte de cima. Vou também conferir a parte do fole. Vou marcar aqui o meio. Aqui também. Porque eu preciso que isso daqui termine onde começa o zíper. Ó, tô com a margem de costurinha aqui. Vou tirar um centímetro de cada lado. Vou acertar aqui no forro. Ó, pra vocês saberem aqui a minha medida, eu tô com uma largura de 9 centímetros e o meu fole ficou com um comprimento de 38,5. Agora, alça pronta de bolsa. Olha, eu comprei aqui o rolo, ok? Eu vou cortar duas tiras de 7 para poder fazer o suporte para a alça. Só que isso aqui desfia, que é uma beleza, ó. Desfia com muita facilidade. Então, eu vou queimar essas duas pontinhas aqui. E eu vou usar duas alcinhas de duas argolinhas de metal e vou costurar bem aqui no meio do canal do zíper, bem no centro, e aqui e do outro. Agora sim eu venho, vou colocar aqui, ó, direito com direito da parte externa do fole com o canal do zíper, e o forro eu coloco por baixo. Então, vai ficar direito com direito das partes externas e vai ficar direito com direito, fole com fole. E quando eu revirar, eu tenho esse acabamento aqui. Agora, eu já tenho o meu centro aqui marcado, eu vou marcar de novo. Eu vou fazer já um pesponto aqui. Tô ainda com o calcador de um pé só, tô com preguiça de tirar. Fazer com 1 centímetro aqui de margem pra ficar grossinho. Marcar aqui de novo o meio do meu canal do zíper. Onde eu vou encaixar. Eu vou primeiro passar uma costura de segurança aqui, ó. Pra segurar essas duas camadas. Agora eu vou alfinetar aqui. Alfinetar não, né? Eu vou colocar uns grampinhos
bem no meio. Vou dar uma olhada aqui pra ver se não escapou nada. Vou virar aqui pra ver como é que ficou. Olha como é que já tá ficando. Revirei tudo, ó. Pra ver como é que vai ficar. Encaixou bem certinho. Ok, baby. Eu acho que eu já vou fazer o acabamento aqui antes de colocar a tampa. Então, eu vou revirar novamente. Bom, eu vou usar uma paradinha aqui, que eu não sei o nome. Eu não sei se isso aqui é viés de gorgurão. Os entendidos de bolsa aí me falem. Eu ganhei isso aqui da minha mãe, quando ela desfez todos os materiais dela de bolsa, que ela costurava muita bolsa. Agora ela tá na confeitaria. Aí, ó. Eu vou usar isso aqui. Eu acho que é viés de gorgurão, mas isso aqui, né? Como eu falei, eu sou a curiosa da bolsa, né? Não sou especialista da bolsa, sou a curiosa. Eu vou dar uma parada aqui nessas partes que ficaram muito pra fora. E vou botar essa paradinha aqui pra poder esconder essa bagaça toda aqui. Vai encaixar assim, ó. Começar por baixo e vou costurar da mesma forma. Só que bem... Ó, vai ficar com um acabamentozinho assim, ó. Escondeu a costurinha. Agora eu vou vir com a parte da tampa atrás, que a gente finaliza a montagem da peça e só monta a alça. Então eu vou botar aqui, ó, meio com meio. Aqui. E agora eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. Aqui já vou botar a tampa assim pra dentro também, né? Vou deixar esse zíper aqui meio que aberto, né, gente? Antes de fazer o acabamento, eu vou conferir se não escapou nada. É, vai que deu ruim. Ok, tudo certo. É, vou aparar as pontinhas também aqui, ó. E passar o acabamento, igual eu fiz na frente. Meu Deus, eu trabalhar só com bolso, eu já tava com tendinite há muito tempo. Porque olha, o negocinho é pesadinho, né? Agora sim eu vou revirar com toda a força da minha alma. Uma hora depois. Consegui. Ficou um pouquinho torta. Estava lendo o esforço, né, pessoal? Um pouquinho torto. Vamos olhar este fundo todo limpinho, né? Mereço like só por isso aqui, porque olha, cansei. Time of the year.
There's a feeling I remember from the time when I was young. On the last days of December, me and you and everyone, we would run around the big house where your cousins used to live. And we'd do lots of things I know our folks would not forgive. Time of the year. Oh, I know it's a lot to ask for a day to forever last. I could wash my hands, but still would relive my past. Time of